galerinha, beleza? Bom, Arcross, barulho na traseira. Tem uma galera pegando esses carros aqui, ó. Nós já pegamos, acho que o segundo ou terceiro carrinho desse aqui, ó. Vem aqui no amortecedor, tá soltinho o parafuso, ó. Ó. Ó, faz um barulho na traseira. Ó. Fica solto o amortecedor. Tem uma rapa de carro vindo assim. E outra coisa, o amortecedor desse carro para apertar é do lado de fora. Tem gente que tá desmontando lá dentro, quebra tudo as travas, aí fica mais barulho ainda. E é pro lado de fora, tá? Uma dica para vocês aí, beleza? Quem gostou, dá um like, se inscreve no canal e vem para Loricar.